Adieu. L'automne déjà. Mais pourquoi regretter un éternel soleil si nous sommes engagés? Eu é um outro. Assim se definiu o próprio Rimbaud. Ezra Pound afirmou que desde Rimbaud a arte da poesia avançou pouco ou nada. Rimbaud, além de visionário, foi visualista, das imagens concretas e precisas, de qualidade e solidez catulianas, de expressão clara, objetiva. O que Pound quer dizer é que as imagens linguísticas de Rimbaud, comparando-as às imagens das pinturas de Cézanne, são organizadas não como símbolos que remetem para além delas próprias, mas como deslocamentos metonímicos. O próprio Verlaine percebeu desde logo estes traços na poesia de Rimbaud, dizendo que a língua é clara e se mantém límpida mesmo quando a ideia se turva ou o sentido se torna obscuro. Poeta precoce, compôs sua obra a partir dos 15 anos, abandonando a poesia aos 19, legando desdenhosamente à humanidade uma obra curta, mas tão revolucionária que ainda hoje espanta o século. Pré-manifesto da modernidade, embutido no desarrazoado conflituoso do jovem rebelde, explosão criativa que deu margem tanto aos delírios dos aficionados inconsequentes como à arrogância de alguns detratores professorais que quiseram em vão reduzir o poema a um lugar comum parnasiano. Uma obra-prima que sobreviveu tanto aos louvores fáceis como aos falsos menosprezos. Nesta seleção de poemas, há o Rimbaud hipercromático das sinestesiais programadas e arbitrárias do soneto das vogais, como quem sugere que, em se tratando de imagens, o poeta pode tudo. Assim como o Rimbaud minimalista e tátil-cromático da quadra A Estrela Chorou Rosa. Ao Rimbaud tenebrosamente autoirônico, cortante e implacável de Os Corvos. Ainda o inesperado Rimbaud angelical de A Eternidade ou da Canção da Mais Alta Torre e de Castelos Estações, em uma fase em que, segundo Verlaine, Rimbaud se pôs a trabalhar, logo ele, numa pauta ingênua, com o deliberadamente muito simples, não usando mais do que assonâncias, palavras vagas, frases infantis e populares, e atingindo prodígios de tenuidade, de verdadeira delicadeza, quase canções, enigmas deixados por um Rimbaud anti-Rimbaud que, por delicadeza, perdeu sua vida. As traduções destes poemas, conforme o próprio Augusto de Campos, foram dificílimas de traduzir criativamente. A distorção sintática na estrutura perfeita, o ritmo dissonante mas compacto em dodecassílabos assimétricos, as rimas nobres, as aliterações e assonâncias, os neologismos, todo um conjunto de virtuosismos técnicos converte essa dificuldade numa quase impossibilidade. Impossibilidade que Augusto de Campos manejou com a costumeira maestria. Paul Weller escreveu certa vez que Rimbaud inventou ou descobriu o poder da incoerência harmônica, tendo chegado a esse ponto extremo paroxístico da irritação voluntária da função da linguagem, não podia fazer outra coisa a não ser o que fez, fugir. Rimbaud é, sem dúvida, um dos grandes inovadores da linguagem poética, na raiz da modernidade. A peripécia vital de Rimbaud, única pela radicalidade do adolescente genial que, em 3 ou 4 anos, queimou todas as etapas do fazer numa obra mínima e máxima, tão densa e tão intensa que levou à renúncia e ao silêncio o poeta superdotado, merece um tributo especial e uma reflexão permanente. Quando o escrever é mero degrau para os assomos da vaidade ou do poder, quando se publicam tantos livros mesmo antes de os terem escrito, será útil rememorar o caso limite Rimbaud. A perfeição do que ele fez, tão jovem, e o desprendimento com que deixou de fazer tão cedo. Valéry afirmava que o trabalho de um escritor deveria ser mensurado pelo rigor de suas recusas. Aqui, dizia, a literatura atinge o domínio da ética. Rimbaud. Vênus Anadyomene. Como de um verde túmulo em latão o vulto de uma mulher, cabelos brunos empastados, de uma velha banheira emerge lento e estulto, com déficits bastante mal dissimulados.
Do colo graxo e gris saltam as omoplatas, amplas o dorso curto que entra e sai no ar. Sob a pele a gordura cai em folhas chatas e o redondo dos rins como a querer voar. O dorso é avermelhado e em tudo há um sabor estranhamente horrível, notam-se a rigor particularidades que demandam lupa. Nos rins 2 nomes só gravados, Clara Vênus, e todo o corpo move e estende a ampla garupa, bela horrorosamente uma úlcera no ânus. No Cabaré Verde, às 5 da tarde. 8 dias de estrada, as botas esfoladas, de tanto caminhar, em Charleroi desvio, entro no Cabaré Verde, peço torradas, na manteiga e presunto, que não seja frio. Despreocupado, estiro as pernas sob a mesa, verde me esqueço a olhar os temas primitivos, sobre a tapeçaria a adorável surpresa, a garota de enormes tetas, olhos vivos. Essa não há de ser um beijo que a afugente, rindo vem me trazer o meu pedido numa bandeja multicor, pão com presunto quente. Presunto rosa e branco aromado de um dente de alho e o chope bem gelado, boa espuma que uma réstia de sol doura tardiamente. O barco bêbado. Quando eu atravessava os rios impassíveis, senti-me libertar dos meus rebocadores. Cruéis peles vermelhas com uivos terríveis os espetaram nus em postes multicores. Eu era indiferente à carga que trazia, gente, trigo, flamengo ou algodão inglês. Morta a tripulação e finda a algaravia, os rios para mim se abriram de uma vez. Imerso no furor do marulho oceânico, no inverno eu, surdo como um cérebro infantil, deslizava enquanto as penínsulas em pânico viam turbilhonar marés de verde anil. O vento abençoou minhas manhãs marítimas, mais leve que uma rolha eu dancei nos lençóis, das ondas a rolar atrás de suas vítimas, 10 noites sem pensar nos olhos dos faróis. Mais doce que as maçãs parecem aos pequenos, a água verde infiltrou-se no meu casco ao léu, e das manchas azulejantes dos venenos, e vinhos me lavou livre de leme e arpel. Então eu mergulhei nas águas do poema, do mar sarcófago de estrelas latecente, devorando os azuis onde às vezes dilema, lívido um afogado afunda lentamente. Onde, tingindo azulidades com quebrantos, e ritmos lentos sob o rutilante albor, mais fortes que o álcool, mais vastas que os nossos prantos, fermentam de amargura as rubéolas do amor. Conheço céus crivados de clarões as trombas, ressacas e marés, conheço o entardecer, a aurora em explosão como um bando de pombas, e algumas vezes vi o que o homem quis ver. Eu vi o sol baixar, sujo de horrores místicos, iluminando os longos túmulos dos glaciais, como atrizes senis em palcos cabalísticos, ondas rolando ao longe os frêmitos de umbrais. Sonhei que a noite verde em neves alvacentas beijava lenta o olhar dos mares com 1000 coros, soube a circulação das seivas suculentas e o acordar louro e azul dos fósforos canoros.
Por meses eu segui tropel de vacarias histéricas o mar estuprando as areias, sem esperar que aos pés de ouro das Marias esmorecesse o ardor dos oceanos sem peias. Cheguei a visitar as Flóridas perdidas, com olhos de jaguar florindo em epidermes de homens, arco-íris tensos como bridas no horizonte do mar de glaucos paquidermes. Vi fermentar em pântanos imensos ansas, onde apodrecem leviatãs distantes, o desmoronamento da água nas bonanças e abismos a se abrir no caos catarantantes. Geleiras, sóis de prata, ondas e céus cadentes, naufrágios abissais na tumba dos negrumes, onde pasto de insetos tombam as serpentes dos curvos cipoais com pérfidos perfumes. Ah, se as crianças vissem o dourar das ondas, áureos peixes do mar azul, peixes cantantes, as espumas em flor ninaram minhas rondas, e as brisas da ilusão me alaram por instantes. Mártir de polos e de zonas misteriosas, o mar a soluçar cobria os meus artelhos com flores fantasmais de pálidas ventosas, e eu, como uma mulher, me punha de joelhos. Quase ilha a balouçar entre borras e brados de gralhas tagarelas com olhar de gelo, eu vogava e por minha rede os afados passavam a dormir descendo a contrapelo. Mas eu, barco perdido em baías e danças, lançado no ar sem pássaros pela torrente, de quem os monitores e os arpões das ansas não teriam pescado casco de água ardente. Livre, fumando em meio às vibrações inquietas, eu que furava o céu violáceo como um muro, que mancha um acepipe raro aos bons poetas, líquens de sol e vômitos de azul escuro. Prancha louca a correr com lúmulas e faíscas, e hipocampos de breu numa escolta de espuma, quando sóis estivais estilhaçam em riscas o céu ultramarino e seus funis de bruma. Eu que tremia ouvindo ao longe a estertorar o cio dos behemoths e dos maelstroms febris, fiandeiros sem fim dos marasmos do mar, anseio pela Europa e os velhos peitoris. Eu vi os arquipélagos astrais e as ilhas que o delírio dos céus desvela ao viajor. É nas noites sem cor que te esqueces e te ilhas, milhão de aves de ouro ao futuro vigor. Sim, chorar eu chorei, são mornas as auroras, toda a lua é cruel e todo sol engano. O amargo amor opiou de ócios minhas horas. Ah, que esta quilha rompa, ah, que me engula o oceano. Da Europa a água que eu quero é só o charco, negro e gelado, onde ao crepúsculo violeta um menino tristonho arremesse o seu barco, trêmulo como a asa de uma borboleta. No meu torpor não posso, ó vagas as esteiras, ultrapassar das naves cheias de algodões, nem vencer a altivez das velas e bandeiras, nem navegar sob o olho torvo dos pontões. Vogais. A negro e branco e rubro o verde e o azul vogais. Ainda desvendarei seus mistérios latentes. Ah, velado voar de moscas reluzentes que zumbem ao redor dos acres lodaçais. E nívea candidez de tendas e areais, lanças de gelo, reis brancos, flores trementes, e escarro carmim, rubis a rir nos dentes, da ira ou da ilusão em tristes bacanais. Curvas vibrações verdes dos oceanos,
Paz de verduras, paz dos pastos, paz dos anos, que as rugas vão urdindo entre brumas e escolhos. Ó supremo clamor cheio de estranhos versos, silêncios assombrados de anjos e universos. Ó ômega, o sol violeta dos seus olhos. A estrela chorou rosa. A estrela chorou rosa ao céu de tua orelha. O infinito rolou branco da nuca aos rins. O mar perolou ruivo em tua teta vermelha. E o homem sangrou negro o altar dos teus quadris. Cocheiro bêbado. Alacre vai, nacre rei, acre lei, fiacre cai, dama, tombo, lombo, dói, clama, ai. Canção da mais alta torre. Inútil beleza, a tudo rendida, por delicadeza perdi minha vida. Ah, que venha o instante que as almas encante, e me digo, cessa, que ninguém te veja, e sem a promessa do que quer que seja, não te impeça nada, excelsa morada, de tanta paciência para sempre esqueço, temor e dolência aos céus ofereço, e a sede sem peias me escurece as veias. Assim esquecidas vão-se as primaveras, plenas e floridas de incenso e de eras, sob as notas foscas de 100 feias moscas. Ah, 1000 viuvezas da alma que chora e só tem tristezas de Nossa Senhora. Alguém oraria à Virgem Maria? Inútil beleza, tudo rendida, por delicadeza perdi minha vida. Ah, que venha o instante que as almas encante. Os corvos. Senhor, quando os campos são frios e nos povoados desnudos os longos ângelos são mudos, sobre os arvoredos vazios fazei descer dos céus preciosos os caros corvos deliciosos. Hoste estranha de gritos secos, ventos frios varrem vossos ninhos, vós ao longo dos rios maninhos, sobre os calvários e seus becos, sobre as fossas, sobre os canais, dispersai-vos e ali restais. Aos milhares nos campos ermos, onde há mortos recém-sepultos, girai no inverno vossos vultos, para cada um de nós vos vermos. Sede a consciência que nos leva, ó funerais aves da treva. Mas anjos do ar no alto da fronde, mastros sem fim que os céus encantam, deixai os pássaros que cantam, aos que no breu do bosque esconde, lá onde o escuro é mais escuro, uma derrota sem futuro. A eternidade. De novo me invade, quem? A eternidade. É o mar que se vai com o sol que cai. Alma sentinela, ensina-me o jogo da noite que gela e do dia em fogo. Das lides humanas, das palmas e vaias, já te desenganas e no ar te espraias. De outra nenhuma, brasas de cetim, o dever se esfuma sem dizer enfim. Lá não há esperança e não há futuro, ciência e paciência, suplício seguro. De novo me invade, quem? A eternidade. É o mar que se vai com o sol que cai. Castelos, estações. Castelos, estações, que alma é sem senões? Castelos, estações. Eu fiz o mágico estudo da felicidade e estudo, que eu possa ouvir outra vez cantar seu galo gaulês,
desejos, dores ou vida, ela é a luz da minha vida. O encanto entrou em minha alma, doravante tudo é calma. O que esperar do meu verso, que voe pelo universo, castelos, estações, e se me arrastar o mal, seu fel me será fatal, que a morte com seu desprezo me liberte desse peso, castelos, estações. L'automne déjà, mais pourquoi regretter un éternel soleil si nous sommes engagés à la découverte de la clarté divine, loin des gens qui meurent? Sur les saisons, l'automne, notre barque élevée dans les brumes immobiles tourne vers le port de la misère, la cité énorme au ciel taché de feu et debout